direito do trabalho ele enfrenta constantemente muitos desafios, né? Sobre o tema da jornada de trabalho, nós temos hoje novas configurações, como o trabalho intermitente, como o teletrabalho, como o trabalho a tempo parcial, e tudo isso se reflete no tema da jornada de trabalho. Mas é muito importante perceber que mais contundente é o tema da valorização social do trabalho. Nós temos que entender que, ao trabalhar, este trabalhador coloca todo o seu tempo, toda a sua força à disposição do seu empregador. Mas ele precisa também ter garantias de que vai ter tempo de lazer, tempo de estudo, tempo de qualificação. De modo que é essencial compreender que o valor social do trabalho, ele não é um elemento apenas para o tema trabalho e capital, mas também no tema da cidadania, no tema do desenvolvimento social. O crescimento de um país se reflete muito em cima daquilo que se considera como valoroso no trabalho humano.